Começar. Fala, rapaziada, aí, como é que vocês estão? Tô tranquilos? Hoje nós vamos começar a entrevista aqui com o Mr. Dry. Vamos falar um monte de coisa envolvendo o Gasparzinho, o bonde dos neuróticos, etc. Então, espero que vocês gostem. Esse é o primeiro formato aqui do canal que eu tô fazendo aqui. E tamo junto. Salve, Ibrahim, como é que tá, rapaz? Saúde boa? Sim, mano. Salve, grande Emerson Idre. Que boa, sim. À medida do possível, né? Nessa pandemia tá complicado. Mas a gente crê que vamos sair dessa logo logo, né? Poxa, amém, mano. Pra mim é uma satisfação estar fazendo essa entrevista contigo aí. A gente já conversa há bastante tempo. E sou fãzaço, ele é com muitos neuróticos. Sou fã pra caramba. Você que ajudou muito o Pagodão. Não só o Pagodão, como a Rocha dele também. E a música baiana em si, velho. Pô, a verdade, eu nem sabia se você chegou a ouvir na época do bonde. Não, eu cheguei a ouvir pouco, entendeu? Cheguei a ouvir pouco, mas entendi, cheguei a ouvir. Você me conheceu só no Gasparzinho. É, entendi. Exatamente. Pô, massa, e é melhor ainda, né? Porque, como eu tava falando ontem de uma live que eu tava fazendo, a gente vai deixando um legado, né, mano? A gente vai deixando a nossa história, né? Exatamente. Pra cada dia mais ser consistente. Ninguém chega de paraquedas. É uma continuidade de trabalho e perseverança até chegar o nível que a gente quer chegar, né? Com certeza, velho. E com certeza o público baiano só agradece mesmo por aquilo que você contribuiu, né, velho? Boto fé, com certeza. Mas assim, a rapaziada, a maioria das pessoas só conheceu você depois do bonde do Neurótico e pela banda Gasparzinho. Mas nós sabemos que você já tem uma história antes disso, né? Há muito tempo você já vinha ralando pra almejar o sucesso. Então fala um pouco do seu início na música pra gente. Emerson, na verdade eu sou da música desde quando eu me entendo por gente, porque eu sempre sonhei, desde criancinha mesmo, com 8 anos, 9 anos, eu me juntava com uma amiga aqui, a gente fazia bateria de lata, pegava os baldes aqui de manhinha, da mãe dele, e a gente fazia o som já se imaginando, né, no sucesso, cantando pro povo e tal, mas com meus 8 anos, né, eu tive esse contato com a música, assim, de ficar interessado. Meu pai fazia, às vezes, alguns eventos aqui na rua, festa de bola, né, de futebol, aí botava uma banda, eu ficava entretido, e ele me prometeu um cavaquinho, né? Uhum. Acho que eu tinha uns 9 anos para 10 anos, e meu pai me deu um cavaquinho, e foi um amarelão grandão, assim, bem amarelo, bem grande, era um cavaquinho bem antigo mesmo, não tinha muita qualidade, mas já fazia para eu poder aprender, né? Tudo e eu tire, consegui tirar algumas notas, um cavaquinho de brinquedo, mano. Aquele solinho do Harmonia do Samba. No cavaquinho de brinquedo. Então, daí em diante, eu comecei a estudar um pouco de música, comecei a ter banda, né? Comecei a ser convidado para tocar algumas bandas, cavaquinho. E sempre que eu tava lá tocando, e alguns cantores, os cantores tinham muita dificuldade em afinação. Sim. E eu sempre cantava pra mostrar, poxa, mano, é assim, ó. Aí cantava. Chamava em alto. Essa onda que eu cantava, o pessoal começava a falar, pô, sua voz é bonita como você não canta. E eu não me via de forma nenhuma como cantor, tá ligado? Tô ligado. Aí quando chegou uns 14 pra 15 anos, foi que aí eu peguei e falei, rapaz, sabe de onde? Cantor saiu da banda, acho que eu vou cantar. Aí fiz uma banda chamada Aqui do Gueto. Isso com quantos anos? Com 14 para 15 anos. 14, 15 anos. Então o início todo foi com. Então o seu início mesmo na música foi aos 9 anos tocando? Como cantor mesmo foi com 15 anos. Vou botar 15 anos porque foi quando eu fui com uma banda. Eu fiz essa banda de guri, né? Que todo mundo dava o dinheiro pro ensaio. Aí eu ensaiando alguns dias. Um cara foi pro estúdio, me viu cantando e aí me fez uma proposta. Cara, eu tenho uma chapa. E a banda tem todos os instrumentos e tal. E eu acho que você é a cara do projeto. Eu queria que você conversasse com minha mãe e meu pai, que é o dono. Nessa onda eu fui conversar. Conversei com meu pai, como cantor, meu pai não acreditava muito em mim, né? Ele falou. Eu lembro que ele tinha falado assim com a galera aqui, deixa ele achando que ele é cantor. Caramba. Aí conversei, quando eu falei a meu pai que tinha uma pessoa interessada, meu pai falou que queria ver quem era, e começou. Quando meu pai começou a ver os ensaios, gostaram e tal, quando eu fui fazer meu primeiro show, que eu tremi na base assim, mas quando eu chega a ser engraçado, eu lembro que quando eu fui subir no palco, eu tava com a mão assim na parede, né, esperando me chamar,
Minha mão não parava, mano, de tremer. Tremendo mais que vara verde, hein? Tremendo mais que vara verde, hein? Tremendo legal. Aí eu, quando eu peguei, comecei a falar no microfone, eu tinha uma chamada assim mesmo, né? Ô, mamãe! Cara, que eu vi as mulheres gritando. Aí eu peguei, tomei uma coragem, eu falei, é isso aí que eu quero, tá ligado? Quando eu comecei a cantar, velho, parecia, e outra aí, já foi uma grade grande que eu entrei pra tocar, tinha outras bandas famosas da época. Quando eu entrei, eu abri o show, né? Quando eu entrei, a galera caiu na onda, meu pai ficou impressionado, daí eu caí pra dentro, aí, tipo, eu fiquei nessa banda alguns tempos, toquei muitas, fiz participação com bandas grandes na época, Cortesia, Buvuqueto, aqui de Salvador, fazia muito sucesso aqui, e comecei a tocar depois disso aí. Comecei a passar por outras bandas, né? Uhum. Foi acabando um ciclo em uma banda, indo pra outra, até eu chegar com os caras da Harmonia do Samba, junto com a Gangue Gueto, que tinha uma banda chamada Vitrolados. Também me vendo... Não, teve um teste pra cantor, eu fui fazer, fui aprovado, os caras não quiseram nem ouvir o resto da galera. Porque eu tinha muita malandragem cantando, né? Eu era muito pagodeiro mesmo, então, por eu tocar, eu sabia as notas, sabia por onde ia, aonde os outros cantores que iam fazer o teste, era aquele cara que gostava de cantar, mas não tinha aquela não tinha. Base, sacou? Então, você, tipo, você então, sabia tocar, sabia cantar, então o profissional isso. Perfeito, como a galera fala, né? Então, eu me sobressaía por causa disso, aí, cara. Aí, fiquei cantando essa Vitrolados, aí, isso aí eu já tinha já seus 17 anos, por aí. E eu já tava naquela fase da adolescência, eu já tava no segundo grau, né? Uhum. Meu pai já começou a mandar eu começar a fazer muito curso profissionalizante, para eu começar a me profissionalizar outras coisas, mas na verdade eu não queria aquilo. E eu queria de alguma forma mostrar ao meu pai que com a música eu podia ganhar dinheiro. Aí eu tava no Vitrolados, aí entrou uma banda chamada, que foi um sucesso aqui também, Dr. Bronx. Esse cara já cantou no Saravada, é um cara que eu sou fã, Dalton. Aí o empresário dele entrou no estúdio, que era JV, junto com o Valmir, que era dono de trios aqui, e me fez uma proposta para me tirar da Vitrolados. E naquela época eu precisava de dinheiro, e lá eu não tava ganhando dinheiro, eu tava cantando por amor, tá ligado? Tô ligado. Os caras me ofereceram R$400 por mês, então naquela época R$400 por mês, para mim que não tinha dívida, tá ligado? Para mim que não tinha dívida, não tinha obrigação de nada, era muito dinheiro. Já era um dinheiro pra eu sair com minha namorada, né? Pegar uma mulher ali e tal. Sim. Comprar uma roupa. Aí eu conversei com meu pai vai. Aí eu fui de uma forma errada, né? Não quis falar os caras, fiquei meio com medo. Só falei minha ideia, depois saí, deixei de responder, Deco, do Harmonia. Os caras grandes, cara. Eu dei um mole desse. Mas por falta de maturidade mesmo. Uhum. Aí fui pra essa banda. Só gravei o CD. A banda não tocou, não fez nada. Ixi. Aí fui pra Sete Percussion. Aí Sete Percussion era de um cara que hoje é pastor. Ele era músico e diretor musical do Ragatone. Ragatone, tô ligado. Ragatone, você é louco. Era um sucesso. Então, esse cara tocava muito, me fez uma proposta, a gente fez uma banda. Depois coloca aqui no YouTube que eu acho que você dá pra... Eu vou dar uma olhada depois. Foi uma banda muito diferenciada, cara. A banda tinha umas células diferentes de conga, de torpedo. Era uma onda que era batida assim. E a gente começou a crescer rápido aqui na região. A gente começou a tocar. Que foi aí. Bacana, e quando o Robson me ligou, falando: Ô Brian, como é que tá? Tá bem? Pô, eu tô com o pensamento de um projeto. Mas então, voltando lá no início lá, pra galera entender bastante, no início seu pai nem acreditava que você ia ser cantor. Como cantor, não. Depois que ele foi botar a fé, não, aí vai pra frente, velho. Quando ele viu cantando, que ele viu a galera entrando na onda, viu a minha energia, que eu sempre fui elétrico. Eu lembro que eu criança, o pessoal na escola sempre falava que eu não parava quieto, mano. Eu era muito perturbado essas coisas. Então eu levei isso pro palco também. Tô ligado, velho. Isso é bom. Quando eu vi aquela onda, eu gosto de dançar, eu já fui dançarino também. Não profissional, mas eu dançava em grupos de dança, né? Saquei. E aí eu já fui balé clássico também na época e tudo.
que meu pai também ficou até cismado, né? Porque tinha aquele preconceito de homem dançar, ixi, achando que eu podia virar gay, essas coisas. Os caras é que as pessoas mais velhas, as pessoas mais velhas, velho, querendo ou não, é uma parada que eles ainda tem aquele certo de preconceito, né? Ver o filho dançando, os caras já pensam outra coisa, né, velho? Isso, mexendo tudo, tá ligado? Aí ele pegou, mesmo cismado, aí quando ele viu que não tinha que. É isso que eu queria, ele começou a me apoiar 100%. Eu acredito, se até hoje, Isley, e como até na situação que eu tô hoje, financeiramente, eu vou ser sincero a você, eu não tô nada bem. Eu acho que não só sou eu acho que tem muita gente que tá passando muita dificuldade, bem pior que eu, graças a Deus não tô passando fome, não. Graças a Deus, espero que não venha passar por isso, nem meus filhos, nem minha família, mas eu tenho uma base, sacou? Mas tem gente que tá passando muita dificuldade nessa pandemia. Foram medidas tomadas sem nenhum, tipo assim, nenhuma credibilidade de ajuda. Tá fora. A nossa classe, né, até outras classes também. A gente percebeu o nosso valor, que a gente não tem valor. É a gente que leva alegria, a gente que leva música, a galera nos escuta. Mas a gente não tem valor pra essa galera da autoridade, tá ligado? Não tem, hein? E algumas pessoas também têm a trabalhar achando que o que a gente faz não é trabalho. É, exatamente. Entendeu? Mas daqui a pouco nós vamos chegar nesse assunto. Então você. É, nesse ponto. Aí... Então, Robson entrou em contato contigo. Ele falou, tô com pra, um projeto pra galera que não sabe, Robson era o vocalista da banda Black Style lá, sucesso. Praticamente nordesteiro. Hoje tá em carreira solo, Isso. Bailão do Robson. Aí ele pegou e falou, mano, aí me falou que queria botar. A internet. E eu tô indo bem profundo no internet. Eu também fui interessado na grana. Eu não vou mentir só você. Eu falei, sim, o que, é que você pode fazer por mim e tal? Porque lá e ainda menti, né? E o cara falou, Brian, o que você precisar, você fala aí e tal. Mas eu sempre tive um orgulho de não pedir as coisas dos outros. Eu sou melhor ajudar do que pedir, tá ligado? Tô ligado. Eu não sei se isso é bom ou é ruim. É foda, mano. Eu também sou assim de gente. Né, mano? Eu não gosto muito também, não. Porque ou não, a gente já tem um tempo todo, né? Aí ele pegou... Me falou, aí eu falei assim, como é que vai funcionar? Aí ele pegou, me chamou pra gente se reunir. Quando ele veio, ele grandão, mano, que ele é bem maior que eu, ele é quase, você tem quantos metros? Eu tenho 1,93m, mano, sou alto pra caramba, hein? É, eu acho que ele consegue ser maior que você, besteira. Ô, caramba! Eu tenho 1,81m. Ele, eu tenho 1,81m, ele é quase do metro de... Ele é quase do tamanho de Léo Santana, é a menor besteira. É até uma coisa... Ele é gordão, pá. Até uma coisa bom de matar a curiosidade, vejo, muitas pessoas já vêm aí, Emerson, Robson é primo de Mr. Brian, não sei o que. Eu falo, mano, acho que não, velho. É bom você ter matar essa charada aí, porque a galera tem essa dúvida, velho. Isso. Verdade, verdade. A gente, quando ele me ligou, ele já sabia, né, que eu já cantava, mas ele não tinha aquela criatividade dele, né? Uhum. Não tinha aquela onda de estar chamando pra cantar e tal, mas quando ele resolveu ter um projeto, ele pegou e me chamou. E aí quando ele conversou comigo, mano, ele falou assim, mano, o projeto eu quero você e uma cantora. A gente vai fazer a linha que eu faço aqui do Pagode Funk, que ninguém fazia, só ele fazia o Pagode Funk, a mistura do funk do Rio, junto com o do Pagodão daquele de Salvador. E eu quero que você me dê 6 meses pra eu fazer as coisas acontecer. Aí eu falei, sim, financeiramente e tal. Ele falou, eu vou fazer assim. O que você precisar, você me fala. Mas vamos botar aqui que eu vou estar te ajudando aí por mês. Te dar uns R$300 por mês, alguma coisa desse tipo. Eu falei, beleza. Aí a gente começou a ensaiar. Aí ele pegou os melhores músicos aqui de Salvador. Linelson, tecladista dos Bambas. Não sei se você já ouviu falar. Sim, os Bambas, eu sei. Esse cara é um fenômeno aqui de Salvador. Ele é um cara que tem um ouvido absoluto. Ele já chegou no Jô Soares. O cara dava qualquer nota lá. E ele falava que nota é essa, cor. Ele é foda. Chamou uma galera massa, velho. Uma galera massa mesmo aqui de Salvador. Começamos a ensaiar. E a galera não gostou da menina que tava cantando. Ensaiando.
E até por motivos pessoais também, ela falava uma besteira e tal, que eu não tinha nada contra ela, gostava dela, tanto que hoje, inclusive ela mora aí na sua, ela é daí da sua terra. Oh, interessante, velho. Ela é de São Paulo, ela hoje é empresária de, ela tem uma parceria com o Chiclete Ferreira, que era do Gueto é Gueto. Minha do Gueto, você não conhece não? Quer uma como? Minha do Gueto. Não conheço não, mas vou dar uma pesquisada depois. Ela é daí, ela faz eventos aí, ela que levou alguns pagodes de Salvador para São Paulo. Aí, ela também é cantora. Aí, Robson invocou e disse que não queria. E ela achou que foi culpa minha, que eu que fiz a cabeça, eu nunca tive pretensão, sacou? Porque eu comprei a ideia do projeto, eu e ela cantando, eu e outra mulher. Aí, Robson pegou e decidiu só deixar a mim. Mas, nesse momento, foi no fim do ano de 2009. Tá ligado? De 2009. Então não foi pra lugar nenhum, aí ele passou a tocar e falou, Braia, vamos deixar pra ano que vem, pra gente dar continuidade e tal, depois do carnaval, não sei o que. Falei, beleza. Mas aí ele pegou, me chamou já em janeiro, a gente entrou no estúdio com a galera que eu tinha, que eu tocava na Sete Percussion, e fizemos um CD. Nessa onda que a gente fez o CD, ele me mostrou as músicas, na época que fez sucesso, e era Ela Roça, Melão da Pop 100, Striptease, foi muita música. Tá de que pá, e eu acreditava muito nela Roça, a música era muito top, falava, já tinha essa onda de falar da mulher que pegava a mulher, sacou? Saquei. Tem essa onda de tirar a discriminação e tal. Porque a música, então, tinha, achei a muito... música era temática no caso, né? Isso. Então eu achei muito interessante essa música. Aí gravei, quando a gente gravou esse CD e colocamos na rua, foi em questão, para bater de verdade mesmo, foi em questão de 6 meses, 4 meses, certo, por aí. Top. Foi muito rápido. A galera começou a me associar com ele, porque a gente é praticamente o mesmo biotipo, a mesma timbragem de... assim, mais ou menos, tuguei muito, ele me ensinou muita coisa, porque eu sempre me inspirei em Xande, sacou? Falcão da Gig Gueto, eu me inspirava nessa galera, então eu cantava nos tons muito altos às vezes, minha voz era mais fina, então quando eu comecei a trabalhar com ele, ele começou a me passar, não, passa isso, eu já tinha um choro na voz, que a galera sempre me dizia que eu, quando eu lembrava, quando eu cantava, eu lembrava a Chechel, que era da Timbalada. Eu sei, Chechel. Tá ligado? Eu sei, até aconteceu um negócio isso. Com ele, mas enfim. Isso. Aí ele pegou, eu aprendi muito com ele, então quando a gente soltou, a galera começou, aí, beleza. Aí começou toda hora uma pessoa, mano, tô te ouvindo em tal lugar, sua música tá tocando em tal lugar. E eu ficava sem a cara que passava próximo de mim, porque me via com a opção, estava estourado na época. Da perereca pra frente, perereca pra trás. O homem tava batendo na televisão o tempo todo. Eu sei, estourou. Só ele tocava no paredão, não existia o paredão. Eu estourou na época. Ele passou mais de 10 anos. Ele passou mais de 10 anos com tantas 42 aqui na Bahia. E alguns outros estados, Sergipe, Piauí, Maranhão, na região do Maranhão. Então ele tocou muito, então a galera se aproximou de mim, aquela galera que não acreditava em mim, a galera que falava mal, me chamava de maluco, não sei o quê, começou a pagar pau. É o bom, né, velho? Ele tá perto, começou. Isso, na época era o Facebook, né? Era o Facebook. Então era tudo, me marcava, não sei o quê, por ele. Então o que aconteceu? A música estourou, mano, estourou. Daí a gente começou a fazer show. Começou a fechar alguns shows de graça mesmo, a gente tocando de graça. Mas a gente começou já a começar a cobrar uma mixaria, uma portaria, rápido, porque a música começou a acontecer. E aí a minha vida começa a mudar. Eu saí do anonimato e eu pedia muito a Deus isso. Eu não pedia sucesso a Deus na época. Eu pedia para ser conhecido e eu já estava sendo conhecido. Então, comecei a ser rotulado, ele começou a fazer pro... Querendo ou não, querendo ou não, o Robson foi um cara que te ajudou bastante, né, velho? Tanto no profissional, pessoal... Assim, demais. Se hoje eu sou Mr. Braia, porque até o Mr. Braia, antigamente era Júnior Braia, até o Mr. Braia foi ele que colocou. E eu vou te falar qual foi o nosso diferencial.
ele, nesse projeto, quando a gente lançou, eu usava uma lente verde, cara, que parecia muito o meu olho, combinava com o tom da minha pele negra. Eu sei. E ninguém, e todo mundo achava que eu tinha um olho verde mesmo. E a gente colocou, parecendo que a gente já previa, porque isso é antigo, né, principalmente fora do país, que tá ali nessa pandemia, porque eu usava um lenço no rosto, cara. Eu saí da assim, pegada. Eu tô ligado. Essa zona do 50 Cent, essa galera. Eu tô ligado. Essa galera de fora que usava esse estilo, né? Gangster, tá ligado? Eu tô ligado. Isso. E eu me vestia daquela maneira de hip hop, aquelas pratonas, aqueles bermudão, aqueles camisão e tal. Então eu vim diferente do que o pagode vendia. Eu tô ligado. Tá ligado? Então, porque hoje, se você for analisar, os caras, tem muitos cantores de pagode baiano que se vestem assim. Então, se nós formos analisar, vocês foram os caras primeiros a englobar isso aí, né, velho? Isso, pô. Isso mesmo. Nossa. Aí, ó, eu comecei a tocar, cara. Aí a galera começou a ajudar. Quando eu comecei a ver os artistas colocar minha música no repertório, mano. Você ficou maluco. Porra, era emocionante. E aí eu comecei a ouvir minha voz passar aqui pela minha casa, aqui, ó. Eu tava dormindo, eu ouvia minha voz passando, tomava aquele susto, minha mãe, meu pai. Poxa, eu vi, às vezes falava aos outros que era meu pai e ninguém acreditava, pra você ter ideia. Opa, aí, velho. A gente fez um estrondo mesmo aqui em Salvador, tá ligado? E sem mídia, a gente não tinha mídia. Naquela época... Eu ia pra televisão, eu ia na reba de... tá ligado? Tô ligado. Travou a Ivete. Voltou agora. Voltou. Você perguntou o quê? Deixa eu dar uma... Naquela época não existia o tanto de redes sociais que existe hoje, né, velho? Pô, se naquela época tivesse essa rede social, eu não tinha dado essa queda naquele momento que eu tive no pagode, sacou? E aí, mano... A gente começou a trabalhar muito, tocar muito fora, começou a ir para outros estados, outras cidades aqui da Bahia. Depois aí, a gente caiu na mão de uma produtora grande aqui, que hoje cuida do Parangolé, junto com a Salvador Produções, que é Quito. Quito, ele é um cara que é empresário, junto com o Marcelo Brito do Parangolé, já com o Tony Salles, tá ligado? E ele que cuidava da cadeira de Robson. Então, quando a gente tava tocando lá por 5 mil, 3 mil, 4 mil, quando a gente foi pra essa empresa, a gente começou a vender de 15, 20. Olha, dobrou o valor. Tá ligado? Dobrou, e aí meu cachê aumentou. Eu tinha 10% da banda, mas eu nunca ganhei esses 10%, porque tudo que entrava, a gente reinvestia, comprava o instrumento. A gente fez um DVD que também tocou aí em São Paulo, estourou na pirataria aí. Que foi o primeiro DVD de pagode no estúdio, não existia. Tinha no Samba do Rio, né? No Pagode do Rio, teve Rodriguinho que fez aquele DVD e Belo. Eu sei. Mas no Pagodão não tinha. Então a gente foi a primeira banda a fazer, que aí massificou e fortificou mais ainda a banda. A galera começou a conhecer a minha cara, porque aí eu já tava sem a máscara, só tava usando a lataria mesmo. E aí a gente gravou um outro CD ao vivo no Alto do Andu, que era uma casa de show que todo mundo ia aqui, que era o nome da coisa. A gente fazia os ensaios junto com a Black Style, junto com o Echec, junto com a Banda Jarpas, que teve só também, banda com grande. A Bronca, na só época. Banda grande. Com a época de Canário na Bronca. Então os artistas começaram a colocar música no repertório, começou a ganhar mais força, tá todo mundo mandando abraço pra mim. Comecei a conhecer os artistas que eu era fã. Eu tinha vontade de ser como eles e comecei a estar tá no meio dessa galera. Eu também conheço o Léo Santana antes desse pipoco dele no Parangolé. Eu conheço o Léo de muitos anos atrás, a gente conversava no MSN, ele cantava no Pegada de Gueto. Eu fui chamado para substituir ele, porque ele foi convidado por Nanico para fazer uma banda chamada Pet Play. E foi Nanico que levou Léo ao Parangolé. Então, muito pouco tempo na Party Play. Foi. E ele, a gente se conheceu, ele gostou muito de mim, a gente trocava muita mensagem assim por MSN. A gente não tem mais aquela amizade hoje, né? Porque é outro patamar, é outra onda, ele deve ter. Querendo ou não, se bem que ele tem muitos amigos. O tempo... ele também tem muitos amigos
daquela época, né? Mas a gente nunca teve aquela amizade, mas a gente já conversava, se respeitava. E até hoje, quando ele me vê, ele já me viu carnaval, mano. Eu curtindo o show dele, ele falar meu nome no meio do povão, o povão tudo me olhar, tá ligado? Como em outros estados também, tava em Palmas. Então, querendo ou não, você viu o sucesso de Léo Santana nascer, né, velho? Você viu o cara iniciar a carreira. Nascer de verdade. E ele é um dos meus maiores exemplos pra eu não desistir. Porque dá vontade, mano. O artista que fala que nunca pensou em desistir tá mentindo. Porque as adversidades vêm, as dificuldades vêm. E a gente toma aqueles baques e a gente fica, pô, será que vai acontecer? Mas eu mesmo sou prova viva disso. Pô, eu não era ninguém. Eu era só um sonhador. E eu aconteci no bonde com a ajuda de Robson. Eu aconteci, teve meu brilho, né? Porque tem muita gente que falou, a banda só estourou por causa de Robson. Quantos artistas já ajudou outros e a banda não foi para outro? Exatamente, velho. Exatamente. Então eu tive meu brilho, eu tive a minha história. Deus escolheu aquele momento para eu brilhar. Tanto que eu fiquei uns 2 anos, cara, focando muito, estourado. 2 a 3 anos aí. A música, tanto que até hoje, quando eu vou fazer participação aqui em Salvador, que eu canto Ela Gosta de Dinheiro, parece que é uma música que não passou. É, essa música aí, Ela Gosta de Dinheiro. Quando eu canto, é piroca no peito, vento na piroca, piroca no peito, estourou muito aqui. É de cima pra baixo, é de cima pra baixo, relaxa, fica quieta, calma, calma, e encaixa. É, foi muita música. Tá, tá, tá de equipa, tá de equipa. Então, mano, a galera, naquela época ali, pô, eu me senti mesmo, aí fui morar em outro lugar, ele me colocou. Porque aqui na minha casa, começou aquela galera, né, os taciseiros, aquela galera da rua mesmo, me pedir dinheiro. Quando eu dava, era massa. Quando eu não dava, ah, você não é do Rio, não sei o que, achando. Tá ligado, mano? E aí eu comecei a ouvir ameaça e Robson, na época, ele passou, no passado, por uma... ele soube que ele ia ser sequestrado, tá ligado? Ah. Porque ele morava no gueto, ele tava fazendo sucesso na Black Star. Ele falou pra mim, ó, Brian, eu vou botar você morando com o seu produtor, lá no flat, vou procurar um flat na Ola, vou ajudar a sua parte do aluguel, e você vai pra lá, você vai pra casa de sua mãe aqui de vez em quando, né? E aí eu comecei a morar lá, mas aí eu comecei a gastar muito, Emerson, porque a vida lá é diferente. Você acredita, eu fiz 30 anos agora em março. Você naquela é época, em 2012, eu em 2011, em 2000, foi 2010 para 2011, 2012, eu tinha o quê? 19 para 20 anos, né? Exatamente, é. Por aí. Eu era muito novo, você vê que eu vim aprender a ligar um fogo um dia desse, cara. Caralho! Eu sempre tive minha mãe pra fazer tudo, acredite. Minha mãe era daquelas mães muito super protetora, que não deixa. E ela bota comida pra gente, por exemplo, se eu vou almoçar na casa dela, ela não deixa a gente pegar o prato e botar. Ela faz questão de colocar, então eu nunca tive precisão de fazer, então não tinha por que eu aprender, né? E quando eu fui morar só com essa galera, então a gente só comia na rua. Uhum. Era a parte de orla, tá ligado? O almoço mínimo que saía era R$25. Aí a janta, a gente comprava pão, mas até o pão mais caro, porque você comprava em delicatesse top de linha. Eu sei, né? Como é que é, tá com grana. Pra tudo, você tinha que pegar táxi, eu tinha que pegar táxi. E uma das minhas brigas com o Robson também foi um dos motivos do término. Foi isso. Foi porque ele tinha me prometido. Na época ele estava ganhando dinheiro com a Black Style. A banda aqui também estava bem tocando. E ele tinha dizendo que ele me disse que ia me dar um carro, que ia financiar um carro até para eu pagar e tal. E ficou me enrolando. E na época ele tinha um Export, velho. E ele mudou assim da água pro vinho, porque ele era só cantor. Aí virou dono da Black Style também, sócio. Exigiu um carro. Ele pediu o carro do sonho dele, que foi um Fusion. Quase ninguém sabe dessa história. Ele comprou um Fusion, ele ficou todo bestão assim, a gente curtiu junto nesse Fusion e tal. Aí ele falava, Brian, qual é o seu sonho do seu carro? E naquela época, o meu sonho hoje é ter uma Land Rover. Sabe qual é a Land? É aquela Land Rover que é toda quadrada. Sim, mano, que é grande, que é esse lugar. Tem a Ranger, que é top também, que é que Ricardo Moura já teve, Rafael Moura. O Andrei Carlos Land. Mas naquele sonho,
era andar, era parar de pegar táxi, era me habilitar, era ser habilitado e ter um qualquer carro, um Celta, um Gol, tá ligado? Sim. E isso foi o que começou a gente se... Aí o que acontece? Aí eu peguei, comecei a estar em conflito com ele sobre essa questão e entrou algumas pessoas mau caráter na banda que começou mesmo a roubar mesmo. E consegui aludibriar ele porque ele nos acompanhava, era o tempo todo viajando. E eu comecei a chamar a atenção de algumas coisas, aí ele não começou a gostar. E... Até o dia de um evento, aí, já que é assim, cada um vai pro seu lado então. Eu falei, ok, tudo bem, porque eu já tava querendo isso mesmo. Eu já tava mais me vendo. Porque tudo tem um ciclo, né, mano? Nada é pra sempre. A gente terminou chateado um com o outro, né? Muita gente, na época, outra, na época que eu tava com o Robson, meu empresário também era Sacramento, era Rock Bispo, a gente tinha uma sociedade. E quando essa parceria acabou, a galera começou a virar realmente as costas pra mim, sacou? Você ficou tipo abandonado, aí abandonou. Foi. E muita gente me queimando, dizia que eu era olho grosso, que eu era mercenário, que eu tava tirando onda. E eu não vou mentir a você não, viu, Isley? Chegou um momento na minha carreira ali, naquela época do bonde, eu muito novo, que eu dava um surto mesmo, entendeu? É normal de qualquer artista. É, qualquer ser humano, né, velho? Porque, porque, velho, imagine aí, velho, muita gente te humilhava, muita gente falava tanta coisa, depois que você estoura, todo mundo quer estar perto de você. Eu tinha, mano, não tinha carro, mas eu tinha 10, 20 carros disponíveis na minha porta pra eu querer ir pra qualquer lugar, todo mundo queria estar comigo. E quando eu saí dos caras, eu ainda tava com nome, toquei muito ainda, comecei até a ganhar mais do que antigamente, mas eu já tava com a cabeça sentada porque eu nunca fui de beber, nunca usei droga, minha onda mesmo sempre foi mulher, eu era muito mulherengo mesmo. Na época que eu morava nesse flat, ou era muita mulher que passava por essa onda, tá ligado? Aí meu dinheiro até ia pra bebida, pra droga, porque a galera usava, mas eu nunca tive interesse de experimentar, de estar nessa bagunça, tá ligado? Deus, né, mano? Então, quando eu pensei que eu vi que pra mim não ia dar mais lá, eu comecei a fazer o meu quarto, que eu dormia no mesmo quarto com minha irmã, aí eu fiz o meu quarto, na parte do fundo, né? Aí sempre ajudava, comprei televisão, comprei sofá, eu sempre ajudei minha casa, minha mãe tá de prova disso, nessa época minha mãe e meu pai eram separados, né? E parei de pedir dinheiro a meu pai, né? Eu me livrei daquela onda de meu pai, me dê 20 contas ali, me dê conta, entendeu? Ah. Eu já tava vivendo na música. E aí chegou a época... A internet não tá errada. Continuei a usar bonde, que é o bonde, tá ligado? Continuidade eu trabalho. Eu tava falando que quando eu me separei de roda, bonde erótico, usar o bonde, porque o bonde é um nome universal, todo mundo pode usar. Bonde da maravilha, bonde do maluco, bonde do não sei o quê, bonde do cachorrão, entendeu? Uhum. Aí comecei a usar o bonde. Continuei tocando, mas não com tanta proporção. Muita máfia, porque eu não tava mais com Robson, muita gente me mafiava pra eu não tocar em alguns lugares, música na rádio, essas coisas. E depois a banda começou a pagar, eu assinei contrato com uma produtora, que essa produtora me travou, mais me botou na televisão e tudo, mas cobrava muito caro nos meus shows e eu acabei não tocando mais. Aí foi na época que eu andei muito com o Thierry, né? Que hoje tá um sucesso aí nacional. O Thierry gravou comigo uma música na faixa de Gaza, some bomba na guerra, é tudo nada. Várias, na época junto com o Robson também. Depois gravamos uma música do amigo meu, fico louco quando estou contigo, você me faz carinho. E Thierry, na época, estava estourado no Fantasmão. Ele já estava, como compositor, um dos maiores, ele já estava acertando com o Pablo, já estava acertando com muita gente. A gente tinha uma amizade de eu ir na casa dele, da gente jogar videogame, tá ligado? Sentar e aí compor na época. Então, já cantou comigo, juntamente com o Canário. O Canário também, eu tive uma amizade muito forte com o Canário. A gente saía, cantava comigo, onde me via no show e me chamava. E depois, quando eu saí do... quando a banda foi, na verdade, enfraquecendo, eu comecei a perder. Aí, Chiclete também, na época, me deu muita moral, porque eu era da mesma produtora que ele, na época do Gueto é Gueto. E aí foi acabando, então eu decidi sair da música. Eu falei, pô, vou parar e tal. E aí meu pai falou, Júnior, chegou o momento, já que a música não tá dando, eu tô arcando com tudo aqui, chegou o momento de você
e buscar outra coisa, um trabalho, alguma coisa, e eu já tenho alguma coisa para você. Eu vou pegar, vou tirar sua carteira de táxi para você rodar o táxi, você trabalha para você mesmo, e é bom que dá para se conciliar com a música. Quando as coisas voltarem e você quiser parar, você para. Mano, isso para mim foi jogar, Emerson, um balde de água gelada. Sim, isso aí foi antes do Gasparzinho. Você tava chegando na época do Gasparzinho. Na época você tava no auge com dinheiro, fazendo de tudo que queria, depois voltar a trabalhar de táxi, mano. Tá ligado? É um balde de água fria, velho. Não voltar, não, né? Porque até então não tinha trabalhado na minha vida. Foi 20 e poucos lá. Foi 25 anos, 24 para 25. E aí, meu pai pegou, botou para eu rodar táxi. Aí eu comecei a chorar, eu chorei, parecendo um... Eu fiz uma live, eu não sei se não foi no Facebook, foi algum lugar, algum aplicativo que eu fiz uma live explicando, não sei se foi no Twitter, explicando que eu não ia mais cantar e tal. Quando eu fiz essa live, me surgiu proposta para a banda, né? Me procurou os africanos, me procurou um cara de banda aqui em Salvador, mas eu não queria porque eu não via futuro, não me fazia uma proposta boa por onde eu cheguei. Você, eu sei. Você não quer, mano, você ganhando, por exemplo, 500, 1.000 reais de cachê, você não quer começar a ganhar 100 reais, não sei o que. Não. Mas acredite, mano, uma das melhores coisas que aconteceu na minha vida foi eu encarar essa vida como um taxista, de outra forma, eu ver como é acordar cedo todo dia para trabalhar, se bem que eu tinha os meus privilégios, porque como eu trabalhava para mim mesmo, eu rodava quando eu queria, eu rodava a hora que eu queria, e eu rodava de 9 da manhã às 5 da tarde, dava no carro para meu pai rodar de noite. Então, o táxi na época dava dinheiro, mano. Meu primeiro mês no táxi eu fiz quase 5 mil reais, cheio de vontade, tudo que era corrida você pegava. Eu rodava para um aplicativo, não, era uma empresa chamada Lata, que eu ia para Camaçari, que é outra cidade aqui, que é 20 e poucos quilômetros, ainda ficava esperando dentro do carro, sem fazer nada, dormindo na pessoa, contando para voltar, e nenhuma corrida só ganhava 200, 300 pontos. Quando eu fazia essa corrida, não fique pensando que eu me matava lá, eu vinha para casa, podia ser a hora que fosse. E porque eu sabia na minha cabeça que aquilo ali seria momentâneo, e minha meta não era aquilo. E aí o que aconteceu? Eu peguei um cara que na época era da banda também, da época do Bonde do Neurótico e da Black Style, que falou, ele tem a consciência disso, ele me queimou muito para muita gente, falou muito mal de mim. Eu sempre fui voltado assim para a igreja, para Deus, tá ligado? E ele, quando alguém perguntava por mim, falava, ah, Brian tá crente, não tá mais cantando não. E eu ainda tava cantando. Né? Menos, mas eu tava. Aí, ó, esse cara me procurou pra falar desse estilo arrochadeira, que até então eu não conhecia, né? Eu sabia que existia bonde do maluco, pá. Mas eu não via como que eu queria. Eu gostava do pagodão mesmo, entendeu? Era pagodeiro. Aí ele falou, Brian, tem um cara, uma banda aí chamada Luxúria. A voz, mano, é muito pesada, é igual a sua, assim. Eu tenho certeza que se você for pra esse estilo, você vai acontecer, tá chegando, ganhando o mercado todo aí e tal. Foi aí que a gente teve a ideia de chamar meu ex-empresário, que era junto com a Robson, que era Rock Bispo, pra montar essa banda de arrochadeira, que o nome da banda foi Rajadão. A banda durou só um ano. Mas a gente... Essa banda, quando eu vim, mano, foi em pouco tempo, eu fiz todas as televisões daqui de Salvador. Bocão, o Zé Bueno, Universo Axé, que na época era uma burocracia da zoa pra entrar. Foi muito forte. Tanto que até a Robson se interessou tanto. Ainda mais que Neto LX veio imitando ele, né? Na época... Você acha que foi uma briga terrível? Você acha que a Neto LX imitou a Robson, velho? Imitou na cara dura e tem... Não sei se ele tem a atitude de falar, mas o próprio Ricardo Moura falava que ele mandava imitar. Caramba. Tá ligado? Mas que depois Neto LX criou uma identidade, né? Mas é tanto que na época, até eu acho que até hoje Neto LX não se dá bem com a Robson, né? Não, se dá não, pô, se dá não. Caramba. É guerra. Aí o que acontece... Aí eu peguei, comecei a cantar nessa banda Rajadão, a gente começou a tocar aqui, aí nossa primeira grade foi trazer a mulher Melancia do Rio pra cá,
bombou a festa, depois da Tequileira do Funk, depois do próprio Robson, que já tinha saído da Black Style, e os caras pensaram em me botar na Black Style, que o próprio Robson falou, rapaz, que Robson começou a voltar, tipo assim, amizade comigo, né? Aí ele falou que o único cara que podia substituir era eu, mas os caras já estavam com esse pensamento desse projeto pra mim. E os caras queriam botar uma outra cara na Black Style, aí botou Rick Halley. Que chegou a também fazer sucesso, não como um Robson, mas chegou a bater. Ah. E aí o cara pegou e falou assim, ó. Você já ouviu falar dessa dupla assim em Príncipe de Samba? Não, não vou falar não. É do Rio de Janeiro, essa banda é sucesso, já tocou muito em São Paulo aí também. Mas deve ser em algumas regiões. Eles são do Rio de Janeiro, hoje se separaram, mas o nome do projeto era Nosso Sentimento. Uhum. Tá ligado? Tô ligado. Aí esse meu produtor teve a proposta para ir trabalhar com essa banda. Nesse momento que ele não queria aceitar, ele viu que esse empresário nosso começou a perder o caminho da parada, não queria mais investir, não estava fazendo o combinado e tal. Ele aí falou, Brian, eu não vou te dar um ano para esses Mouras te chamar. E foi aí que eu vim conhecer o trabalho dos Mouras. Para os Mouras te chamar e você tá em uma banda daquela ali, porque você tem potencial e aqueles caras têm visão. Mano, esse cara foi embora. A banda aqui começou a decair em menos de um ano. Começou a fazer um projeto, não estava funcionando. E aí eu entrei em contato com o Ricardo Moura. Cheguei na cara dura, né? Um amigo meu chamado Júnior Mou, que é hoje evangélico, cantou no quarto de empregada, um dos cantores do quarto de empregada. Sim. Me deu o número de Ricardo Moura, me apresentei pra ele. E aí ele, aí Moura pegou e falou, mano, você acredita que de hoje que eu quero o seu número? Olha aí que onda, velho. Olha aí que onda, velho. Ricardo falou, dizendo que ninguém dava meu número a ele. Eu peguei e falei, caralho, mano, foi mesmo, hoje é de Deus. Eu falei, mano, é que eu sou compositor também, eu tô de um projeto aqui, Rajadão e tal. Eu queria mandar algumas músicas pra você, pra ver se você gosta. Mano, quando eu comecei a mostrar as músicas pra ele que eu tinha, ou ele endoidou, ele ficou alegre pra poxa, ele, não, eu quero essa, quero essa, quero essa. E foi algumas das músicas que a Luxúria gravou, que Kit Ilusão gravou. É, Kit Ilusão era Dubai Como. E pra Dubai Como. Do ano conda de como, toma xandão como, vou ficar rico como, até sua mulher, como. Gravou no DVD de Brasília. Sim. Tinha uma outra também do Kit, que eu não lembro. A do Luxúria foi. É, passou da meia-noite, qualquer bruxa vira Xuxa, dormiu. Que linda acordou, que bruxa passou da... Essa música não foi sucesso nacional, mas ela estourou em algumas regiões. Mas eu tive outras músicas que eu não lembro lá. Eu tô ligado, mas aí, porque a minha câmera aqui tá descarregando também, que não sei que porra que deu, depois você botar pra carregar. Daí você passou pela Gaspazinho, quando você saiu de lá e rolou aquela trilha só com o Neto, mano. Isso, é. Aí foi quando eu entrei, que ela me convidou no carnaval. Aqui, no carnaval mesmo de Salvador, eu indo curtir, trabalhei com o Rajadão, depois fui curtir, Ricardo Moura mandou na terça-feira de carnaval em Feira de Santana. Eu fui, me convidou pra cantar em uma banda, mas não sabia qual era, tá ligado? Uhum. Aí, porque eu não conhecia o estilo, o ritmo, aí foi quando eu fui convidado, ele me falou, quando o Gaspazinho voltou do carnaval, o Neto já tinha pedido pra sair, e eu comecei a cantar na banda, começou, graças a Deus, eu gravei Pretinho Delicioso, Ladrão de Coração. Meu primeiro CD, Uma Nova História, estourou em um bocado de lugar, tá ligado? Aí eu comecei a tocar, né? E aí fui tendo essa trajetória até o dia que também a gente entrou nesse conflito, né? Que não tava dando mais, pra poder até adiantar a conversa. Não tava dando mais, e Neto também usava como Neto Gaspazinho a banda, e eu como Gaspazinho. Quando eu me recebi lá com os caras, eu comecei a usar Gaspazinho como Mr. Brian, né? Sim. Porque eles me falaram que não ia usar mais, ia usar a marca e continuou usando. E aí tentou botar um outro cantor que não deu certo, tocou só em festa comemorativa, mas não conseguiu fazer uma agenda. Eu conseguia fazer uma agenda sozinho, né? E Deus e os parceiros que eu
consegui durante esses anos. E aí começou a entrar em conflito com ele, com o ex-cantor. Porque eu acho que ele se perguntava como é que eu tocava tanto, né? Ele dizia que eu queria imitar ele, ele queria enquadrar como as bandas falsas foram. E eu não fui, eu entrei no lugar dele, deixei o meu ligado. Mas ele, naquela onda do malandro, queria ficar, mas na verdade ele, eu acho que ele mais me ajudou do que me prejudicou. Porque quanto mais ele falava, a galera tinha interesse de ver o meu trabalho. Quando via meu trabalho, ficava. Mas assim, tanto que todas as polêmicas, toda vez que ele falava alguma coisa, as pessoas vinham me seguir no Instagram, tá ligado? Mas assim, qual a sua relação com o Neto hoje? Vocês são amigos, se falam, vocês não querem ver jeito nenhum? Quer nem um bom dia? Não. Não, acredite, eu não tenho nada contra ele, eu sempre falei isso a ele. Eu tenho conversas printadas até hoje aqui. Eu falando, mano, saia dessa, deixa eu viver, faça o seu, tem espaço pra todo mundo. Tá ligado? Aí, por último, porque eu já tava pensando que toda hora eu tava nessa guerrinha, e já foi no carnaval de 2020 isso, eu peguei e falei, sabe de uma, eu já tava usando o gasto fazer o Mr. Brian. Todos os shows que eu tava fazendo, a galera aí vem, nem me chamava mais de gasto fazer, só ficava Mr. Brian, Mr. Brian. Eu falei, pô, tô ganhando força, e eu acho que dá pra, a partir de agora, começar minha carreira solo. Que foi quando ele conseguiu. Ele com certeza pagou, né, uma assessoria para poder autenticar o Instagram dele. Sim. Ele autenticou o Instagram e ele falou, Brian, ele ainda foi brother, Brian, olha, você é um cara que eu admiro, que eu curti você na época. Aí falou, puxa, você na época do Bonde dos Neuróticos, sempre te admirei, você canta pra pô e tal. Às vezes a gente tem essas tretas e tudo, eu não quero fazer isso com você. Eu consegui até derrubar o Instagram de Oliveira com Gaspazinho. Tô derrubando todos os Instagram que tiver Gaspar, que tiver Gaspazinho. E eu queria que você tirasse o nome para não acontecer isso com você. Eu falei, muito obrigado por me avisar. Eu vou tirar, mas saiba que eu ainda vou continuar usando o Gaspazinho e o Mr. Brian. Aí ele não gostou, aí começou a discutir de novo. Aí ele fez vídeo, eu fiz vídeo de cá, que você acompanhou, você noticiou aqui no seu canal. Com essa agonia, mas aí quando chegou no carnaval eu tirei, mano, o nome. Fiz um carnaval lindo, excelente, mas foi melhor porque eu perdi um show. Porque uma ponte lá em Goiânia caiu, chegando em Goiânia, fiz um carnaval no Goiás, Mato Grosso. Aí tinha que vir pra Bahia aqui, aí caiu, eu não tive como chegar aqui na Bahia a tempo, perdi um show, mas depois cheguei no outro dia e tal. E daí eu comecei a dar continuidade já em meu nome solo. Mr. Brian. Que aí, logo em seguida, Mr. Brian, o Pretinho Delicioso. E que, Isley, eu vou deixar aqui para meus fãs, para as pessoas que não me conhecem, ou que já me conhecem de parte e tal. Esse nome Gaspazinho, eu vou levar na minha vida até o dia que eu estourar a outra música. Eu percebi isso. Onde eu for tocar, eu vou sempre ser o ex-Mister, o exemplo, Mr. Brian, ex-Gaspazinho, Mr. Brian, aqui em Salvador, ex-Bonde do Neurótico, Mr. Brian, primo de Robson, porque o povo costuma de associar você a algo para poder lembrar. É verdade. Então eu falei, não adianta eu ficar brigando por uma marca que não é minha, que não é dele, que não pode ser de ninguém, porque é da Walt Disney, né? Tem lá nos Estados Unidos que não deixa ninguém registrar. Tá ligado? Você registra hoje Emerson Willis e Gaspazinho, aí sobe. Aí depois demora um ano, dois anos, já dá como indeferido sua marca. Tá ligado? Eu peguei e falei, eu não vou ficar nessa briguinha. No caso, Gaspazinho ninguém pode registrar. Gaspazinho ninguém pode registrar, não, né? Ninguém. Pronto, ninguém, pronto. Ninguém. Então o que acontece? Então eu peguei e falei, rapaz, eu não vou ficar nessa briguinha feia, tá ligado? Eu e os Mouras não tava mais com briga, com nada, ele tava deixando eu trabalhar, eu conversava com os cantores dele e tudo, tanto que no carnaval, inclusive, eu me encontrei com o Lamba Saia, né, que Léo, ele fala isso, né, já falou isso aqui pra mim, a gente se encontrou agora na pandemia, ele veio aqui pra casa, dormiu aqui em casa, a gente deu um rolê da rua, ele era um cara que tinha um sonho de me conhecer, conhecer a galera toda que fez parte da seleção dos Mouras. E depois gravou, ele entrou numa banda chamada Monstruosidade, que era dos caras, que eu tinha música que foi regravada por Léo do Move, Chora, entre outras.
Então ele é um cara que me admirava e depois foi pro Lambaçaia e aconteceu. E não perdeu a humildade, é um cara, gente, que ainda vi a entrevista dele aqui com você. Nossa, mano. Bom demais. Léo é um cara que é extraordinário demais. Você Léo é gente boa pra caramba. O cara que me ajudou bastante aqui no canal, então, cara, gente boa. Continua. Então. O que acontece, então, eu pensei, eu vou sair, mas sempre alguém vai me rotular, então toda vez que eu vender vai ser Mr. Braia, o Peixinho Delicioso, ex-Gaspazinho. Então eu vou continuar tocando, vou continuar trabalhando, que foi o que aconteceu. Mesmo na pandemia eu viajei também, tá ligado? Agora no final do ano, de 2020 para 2021, fui pro Mato Grosso, fiz 3 shows no Mato Grosso. Então eu tô, na verdade é um recomeço, mas com meio caminho andado, né? Eu também, você não sei se você percebeu, eu comecei a me ousar mais na carreira solo, em gravar outros estilos, tá ligado? Eu mesmo tô pra lançar agora uma rochadeira, uma bregadeira, tipo uma bregadeira misturada com pagode, esse dia, feat com o DJ Guido Martins lá de Minas Gerais. Tô com um brega funk pra ser lançado, também engatilhado. E agora, perto do São João, eu vou lançar um piseiro. Porque hoje em dia, mano, a música, você não pode mais ficar... Ainda mais a gente é artista de médio porte. Você não pode se apegar mais a estilo. Você vê Léo Santana, Harmonia, Psirico, grava tudo e faz sucesso, mano. Hoje é isso que eu falo com você, gente. Hoje em dia, a gente, as coisas tá descartável. Você não pode se apegar mais nada, não, porque tá passando rápido. Isso mesmo. E às vezes a gente não sabe. Nosso maior exemplo aí é Lambaçaia. Léo nunca cantou lambada, ele tentou desistir 3 vezes de gravar, isso que mostra, aí o cara virou na... Eu já tenho uma história, eu tenho um DVD gravado em Montes Claros, já como o Gaspazinho Mr. Braia, e tanto que hoje está editado no YouTube como Mr. Braia só, e tem mais de 11 milhões de views, tá ligado, na música Leite Moça. Eu fiz um clipe no começo da pandemia, tem mais de 3 milhões de views. Então, já na minha carreira solo, eu tô tendo resultado, né? Não é ainda estrondoso, mas é um trabalho que eu tô fazendo para alcançar o nível de hoje, Menonico, que virou o cara mais tocado, de Malu, do Spotify, né? Hoje em dia a gente tem que... E eu vou dar um conselho para você que tá assistindo essa live, que não tem oportunidade... E não tem alguém para poder colocar, não fique esperando por ninguém. Quem faz a oportunidade é você. Corra atrás. Hoje em dia tem vários produtores musicais de home studio que cobra 200, 300 reais para gravar uma música. Vai lá, grava. Mesmo que você só tenha 100, 20 pessoas no Instagram, solte, porque às vezes uma pessoa só, Isley, que faz espalhar para todo mundo e as coisas acontecem. Eu vi uma entrevista de DJ Ives falando isso. E na época do Gordinho Gostoso, você até noticiou aqui no seu canal. Ele gravou e todo mundo desfazia dele, porque ele parece um nerdzinho e tal. Ele fez ele mesmo cantando, soltou na internet, na rede social dele, e a onda todo mundo compartilhou, e depois a banda começou a gravar e estourou com o Neto LX. Exatamente. Mas é foda, mano. Só entendeu? Então a gente não pode desistir. Exatamente. Eu agradeço muito aí pela entrevista que você deu, velho. Só agradeço mesmo, que a gente falou pra caramba. Infelizmente a bateria da câmera tá descarregando, por isso não vou continuar. É, sim, eu quero logo você vir aqui pra São Paulo pra nós gravar uma entrevista pessoalmente, vai ser muito melhor. Vamos, vai acontecer, deixa essa pandemia passar aí que eu tô ouvindo com o projeto. Gente, eu vou estar com um projeto aí que eu vou estar invadindo aí o Brasil todo após essa pandemia. Vai facilitar, na verdade, para os contratantes. Eu espero estar aí em São Paulo aí. Que querem me vender aí em São Paulo, aí a gente vai se bater aí, vai fazer tudo de perto, vai estar a resenhar, vai sair. Tamo junto, você é irmão, você é um cara que também ajuda muito minha carreira. E poucos são assim, né? Você veio nesse intuito de ajudar mesmo o estilo, a rocha e a rochadeira, que muita gente já tava esquecendo. Exatamente, né? Mano. Eu que agradeço mesmo. Eu sou vocês que me ajudam mais do que eu ajudo vocês, então só agradeço mesmo de coração. Sempre, tamo junto e tal. Tamo junto. Tchau, galera. Tamo junto. Valeu. Acompanha aí meu Instagram, @Mr. Braia Oficial. Tamo junto.